qual é o seu fator X? O que faz com que você supere obstáculos e saia deles como uma pessoa melhor e mais forte? O que leva você a dar um passo a mais quando bate aquela vontade de desistir e dar a volta por cima apesar da derrota? Como você pode cultivar e expandir essa capacidade que é tão fundamental para o bem-estar e para a realização? Esse é um dos assuntos que você vai encontrar no livro que eu estou lançando em março pela HarperCollins, O Tempo da Felicidade, e que já está em pré-venda no site da Amazon. O livro tem uma sólida base científica. Tudo o que você vai ler é baseado em estudos e pesquisas de pesquisadores ligados a algumas das principais universidades do mundo. Estou falando de gente que está transformando a felicidade em ciência e que está descobrindo o caminho das pedras para que nós possamos ter uma vida muito mais feliz. Felicidade envolve superar dificuldades em vez de se render a elas. E a ciência tem muito a falar sobre superação. Essa incrível capacidade humana de não apenas ultrapassar obstáculos, mas de sair deles melhores do que éramos antes. Você já parou para pensar por que algumas pessoas usam apenas uma pequena parte dos seus recursos, enquanto alguns poucos indivíduos excepcionais vão além dos seus limites? Você gostaria de ser uma dessas pessoas? Quer saber como transformar dificuldades em desafios e desafios em vitórias? Parte do caminho passa pelo grit, ou garra em português, que é a perseverança e a paixão para atingir objetivos de longo prazo. O grit estimula as pessoas a lutar exaustivamente para superar desafios e a manter o esforço e o interesse até mesmo durante anos, apesar dos fracassos e das adversidades. Ao desenvolver o grit, você também começa a trazer à tona sua autossupremacia, a capacidade de desbloquear o seu potencial e de ser a melhor pessoa que você pode ser. Estou falando do seu fator X, daquilo que o torna especial e único, apto a utilizar todos os seus recursos para enfrentar o que der e vier. O que você está esperando para desbloquear o seu potencial? O que está impedindo você? Às vezes, abrir uma página de um livro nos dá o estímulo e o conhecimento necessários para virarmos uma página de nossas vidas. O Tempo da Felicidade pode ser esse estímulo que estava faltando. Dê uma olhada no livro lá no site da Amazon e decida por você mesmo. Dê a si mesmo um tempo para ser feliz.